Compra o White Lube e bate aqui, ó. Eu comprei esse aí tudinho, novinho. Você tem um White Lube aí? Não, White Lube eu não tenho, eu tenho uns botões pra colocar isso. Larga o viado, cachorro! Beba, beba, beba! E a janta tá pronta, Casca? Seu Zé e Dona Maria tá vindo aqui, mas o seu Zé disse que quer carne assada, quer peixe não? Quer peixe? Sem peixe, porco assado.